Defesa Civil iniciou no dia 1º de dezembro a operação do Plano Preventivo de Defesa Civil, que é o PPDC. Esse plano ele visa preparar os moradores das áreas de risco, principalmente das encostas dos morros, para os riscos comuns agora no verão, em razão da chuva, que são os escorregamentos e rolamentos de blocos rochosos. A Defesa Civil iniciou a visita às moradias das áreas de risco muito alto, risco alto, desde o mês de outubro e continua visitando essas moradias. Então nós orientamos os moradores que recebam nossos técnicos, acatem as suas recomendações e estejam agora atentos aos riscos nesse período de chuva que é o nosso verão, que vai até o mês de abril. Então esses sinais são bem característicos, são árvores e postes que começam a se inclinar lentamente, é sinal que o solo está se movimentando, é o momento de sair de casa. E há outros sinais também, como o surgimento de uma água mais barrenta, as trincas e rachaduras no piso, na parede da casa, muros que começam a se deformar, né? E até degraus de abatimentos que se formam no solo. Isso significa que o terreno está se movimentando. É o início de um escorregamento. É o momento para as pessoas saírem de casas, procurarem um local seguro e ligar para a Defesa Civil no telefone 99 solicitando uma vistoria. A Defesa Civil, desde janeiro de 2020 agora, já conta com um meteorologista do quadro da Prefeitura, dedicado exclusivamente ao trabalho da Defesa Civil para passar as previsões desses eventos mais críticos para a população. E recomendamos que para receber a previsão que já vem da Defesa Civil Estadual, que se inscreva mandando o seu CEP por SMS para o 4199. A partir daí, vão receber essa previsão e no portal da Prefeitura também divulgaremos a previsão de Santos. Busque essas informações para agir de forma preventiva.